Beleza, Mimi! Beleza, Jajá! Beleza, Popó! Então, tá bom! O que vocês fizeram hoje o dia todo? Ah, o quê? Você fez? Brincou de boneca, brincou de carrinho, desenharam. Ah, e vocês comeram? O que vocês comeram? Você comeu bastante, Popó? O que você comeu, Jajá? Arroz? Arroz, Mimi? Você gosta de arroz, né? Mas e agora? Vocês querem fazer o quê? Brincar? Mas deixa eu falar, então nós podíamos brincar de o seguinte. O que vocês acham da gente brincar? Brincar de carrinho. Vamos brincar de carrinho? Hã? De boneca. Não, de boneca. Vamos brincar de desenhar. Vamos brincar de... deixa eu ver o quê. Ah, vamos brincar de assistir televisão? De que vocês querem brincar, então? Esconde, esconde? Mas quem que vai ser o primeiro a contar? Hã? Quem vai ser o primeiro a contar? Vai ser a Jajá? Ó, a Jajá começou a contar. Vai lá, Mimi e Popó, esconde então. Vai lá. Vamos ver onde que a Mimi, mas o Popó vai esconder. Ó, o Popó já escondeu ali. Mimi, esconde outro lugar. Esconde lá, Mimi. Vai lá, Mimi. Esconde. Isso. Vai lá. Aê! Agora você tá bem escondida? Tá não, Mimi? Onde você vai esconder? Aí, ah, então você vai ficar aí junto com o Popó, então tá bom. Eu vou acompanhar já. Ó, vocês ficam aí quietinho, viu? Que eu não vou falar pra ela onde vocês estão, não, viu? Fica escondido aí. Já! Oi. Pode vir que eles já esconderam. Vamos ver se você acha alguém. Vamos ver. Nossa, já. Procura já. E toma cuidado, porque aqui tá escuro. Perigoso, já. Cadê já? Você já viu alguém ou não? Hã? Quem que você tá vendo? A formiga, né? É, vamos procurar a Mimi mais o Popó, já. Vamos lá, vamos ver se você vai conseguir achar. Vamos ver se a Jajá vai achar alguém. Vai, já achou! E agora, quem que vai contar? Hã? Quem que vai contar? O Popó? Então esconde Mimi já. Esconde vocês duas, vai. Que o Popó já tá vindo. Vamos ver onde que essa meninada vai esconder. Aí de novo. Esconde em outro lugar, Mimi. Que aí o Popó já sabe. Vamos esconder pra lá, não. Então esconde lá. Vamos lá, Mimi. Vamos esconder lá. E o papai vai esconder com vocês. Vamos lá, Mimi. Vamos lá, Mimi. Vamos junto. Aonde? Aqui atrás? Então vem. Vamos esconder bem longe do Popó. Agora eu quero ver o Popó achar a gente. Vem já. Vamos ficar aqui. Aí, vamos ficar escondido aqui. Agora vamos ver se o Popó vai achar nós. Vamos ver. Olha lá, ó. Olha lá, ele já tá vindo, ó. Mimi já, ele tá vindo. Esconde aí, senão ele vê a gente. Minha nossa. E aqui é perigoso, né? Hã? Vamos ver, quer ver? Popó! Cadê o Popó? Já vi! Popó, cadê você? Olha, agora ele vem mesmo. Minha nossa senhora. Olha, ele vem brabo. Olha o carreirão dele. Nossa, vamos dar a volta aqui por trás do carro. Vamos dar a volta aqui por trás. Vamos esconder aqui dele. Vamos esconder aqui. Ah, já achou nós, menino gostoso. Eita, ufa. Agora é a vez de quem contar. A Mimi. Então conta lá, Mimi. Popó já. Vamos esconder da Mimi, que o papai agora vai esconder com vocês. Vamos lá, já. Vamos lá, Popó. Vamos esconder. Isso. Nossa senhora, você escorre demais. Papai não tá aguentando, não. Onde nós vamos esconder, já? Onde nós vamos esconder, Popó? Hã? Aonde? Onde vocês vão esconder dessa vez? Ah, aqui de trás do poste? Então vamos esconder aqui. Isso. Vamos ficar escondidinho aqui. Ó, vamos ver. Vamos esconder aqui. Isso. Vamos ver se a Mimi já tá vindo. Papai vai ficar escondido aqui também. E ela vem lá, ó. E ela tá vindo lá. Vamos ficar escondida aqui atrás do poste, que ela não vai ver a nós. Hã? Vamos ver. Nossa senhora, e ela vem mesmo, ó. Olhando pra todo lado. Vixe. Mimi, gostosa! Psss. Ah lá, ela vai achar os nós.
Cadê a Mimi? Ah, olha lá ela lá. Olha lá ela lá no cantinho lá. Ó. Ó, e ela tá vindo pra cá. Oh, meu Deus do céu, ela vai achar nós. E agora? Minha Nossa Senhora! Ó, e ela tá vindo, ela tá vindo. Ela tá vindo, ela tá vindo. Ela tá vindo, ela tá vindo. Achou! Uai! Meninada! Peraí! Peraí! Parece que eu tinha visto alguma coisa ali. Hã? Parece que eu tinha visto um vulto ali. Nossa Senhora! Meninada! Vocês viram alguma coisa? Ó, vocês viram alguma coisa? Hã? Vocês não viram? Não. Uai! Será que eu tô enxergando coisa? Hã? Eu jurava que eu tinha visto alguma coisa ali. Meninada, vamos pra lá que eu tô começando a ficar com medo. Ai, meu Deus do céu, vamos pra lá. Vamos pra lá. Vamos pra lá. Aí eu não vou ficar aqui, não. Sozinho, não. Ai, meu Deus do céu. É, meninada. Mas e agora, quem que vai contar? O papai. O papai? Ah, então vamos lá. Eu vou contar até 10, hein? Esconde lá, então. Vou começar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ufa! Agora eu vou achar essa meninada custosa. Bom, acho que aqui atrás da areia não estão, não. Deixa eu dar mais uma olhada aqui. É, por aqui não tá, não. Vamos ver por cá. Ah, deixa eu ver aqui. Bem aqui atrás. Também não tá. Onde será que tá essa meninada, viu, senhor? Ah, com pouco eles estão ali. Também não tá aqui. Ah, eles gostam de esconder aqui. Achei! Ó, tá aqui também não. Onde será que tá essa meninada, meu Deus do céu? Ali. Também não tá. Onde será que tá? Uai. Parece que eu tô vendo alguma coisa ali. Ah, não. Tem nada ali, não. Aqui atrás do poste. Acho que eles vão estar aqui atrás do poste. Achei, não. Uai. Aonde será que tá essa menina? Nada, meu Deus do céu. Achei eles agora. O que que foi? O que que foi? O que que foi? O quê? Hã? O que que vocês estão vendo que eu não tô vendo? Hã? O quê? Que é isso? Ah! Corre, meninada! E agora? Minha Nossa Senhora! Que é isso? Ah! Eu... Já, já. Mimi, Popó, eu acho que o monstro, ele tá lá do outro lado da rua. Mas será... Que até quando nós vamos ter que ficar escondidos aqui, meu Deus do céu? Hã? Até quando? Até quando? Até quando nós vamos ter que ficar aqui? Corre, meninada! Ah! E agora já Mimi Popó, pra onde que nós vamos? Oh, meu Deus do céu! Meninada, meninada! E agora, olha lá quem tá vindo, o palhaço. E agora o que que a gente faz, meu Deus do céu? Ah, o quê? Ah, o quê? O que que vocês acharam aí? Deixa eu ver. Peraí, deixa eu ver, Mimi. É a lâmpada mágica, meninada. Mas vamos logo. Onde vocês vão? Ah, vocês vão esfregar ela? O palhaço tá vindo, meninada. Esfrega ela aí pra ver o que acontece. Esfrega. Esfrega aí, já. Ajuda pra ver o que acontece. E é nosso, Aladim! O Aladim apareceu! Uhá! Aladim! Meninada! É o Aladim! E agora a gente tem direito a fazer um pedido, meninada. Que pedido que vocês vão fazer? Que pedido? Hã? Que pedido vocês vão fazer pro Aladim? Hein, já? Ajuda!
Como? Já já? Ajuda a gente, Aladim! Ajuda a gente a acabar com esse palhaço que quer pegar nós de todo jeito! Aladim! Ajuda nós, Aladim! Que o palhaço tá vindo! Aladim! Ajuda nós, Aladim! Aladim transformou o palhaço no Baby Shark, meninada! E agora nós podemos brincar com o Baby Shark! Mami Shark, tchurururu, Mami Shark! Ô Aladim, valeu demais! Dadi Shark, tchurururu, Dadi Shark! Agora, ó! Runaway, runaway, runaway! E assim, minha gente, que agora o palhaço foi embora e não pega mais nós. Mas vou ficando por aqui. Popó, cadê o beijo do pessoal? Aê! Já, já! Já, já! Cadê o beijo pessoal? Mimi, cadê o beijo pessoal? Baby Shark, cadê o beijo pessoal? Fui, minha gente! Cadê o beijo pessoal, Aladim?